thank Dois enxertos que vão transformar os apóstolos. Maria de Magdala avisa Jesus sobre um perigo: o milagre na enchente do rio Jordão. Finalmente, posso escrever o que tem mantido minha visão mental e audição ocupadas desde o amanhecer desta manhã, fazendo-me sofrer com o esforço de ouvir o barulho dos assuntos mundanos de fora e dentro de casa, enquanto devo ver e ouvir as coisas de Deus. E me deixando impaciente com tudo o que é diferente do que meu espírito vê. Quanta paciência é preciso. Não perder a paciência esperando o momento de dizer a Jesus: Eis-me aqui, agora você pode continuar. Porque, já disse tantas vezes e vou repetir, quando eu não posso continuar ou começar a escrever o que vejo, a cena para logo no início, ou quando sou interrompida, e recomeça quando estou livre para acompanhá-la. Acho que Deus quer isso para que eu não omita nenhum detalhe ou cometa um pequeno erro, o que poderia acontecer se eu tivesse que escrever algum tempo depois de ver. Posso assegurar-vos em sã consciência que o que escrevo, porque o vejo ou ouço, escrevo vendo ou ouvindo. Então, Aqui está o que tenho visto desde esta manhã, e meu alertador interno me diz que é o começo de uma bela visão longa. Em tempo de muita tempestade, Jesus está caminhando por uma estrada muito lamacenta. A estrada é um riacho de lama pegajosa amarelada, que espirra a cada passo. É escorregadia como sabão mole, gruda nas sandálias, suga-as como uma ventosa. E ao mesmo tempo escorrega por baixo delas, tornando-o assim mais doloroso para andar. Deve ter chovido continuamente durante esses dias. E o céu promete mais chuva, coberto como está, de nuvens baixas e escuras, sopradas por sirocos ou ventos de nordeste, que tornam o ar tão pesado que na boca tem um gosto enjoativo, como uma cobertura <coughs> adocicada. Nenhum alívio é trazido pelo vento que sopra curvando a grama e os galhos. Então, para e tudo fica pesadamente imóvel no tempestuoso calor. De vez em quando, uma enorme nuvem estoura e grandes gotas quentes que parecem vir de um banho quente atingem o solo, formando bolhas na lama que salpicam ainda mais as roupas e as pernas. Embora Jesus e seus apóstolos tenham puxado suas túnicas para cima, amarrando-as na cintura, com as cordas usadas como cintos, a parte inferior de suas túnicas está completamente salpicada de lama, que está úmida na parte inferior, mas quente e seca na parte superior. Também seus mantos que carregam o mais alto possível e dobrados ao meio, tanto para mantê-los limpos quanto para ter dupla proteção contra as chuvas curtas, mais fortes estão completamente sujos nos pés e nas pernas até a metade das canelas eles parecem usar meias grossas de lã grossa ao contrário é lama encrustada neles os discípulos queixam-se um pouco do tempo e da estrada e digamos do gosto pouco saudável do mestre por andar com aquele tempo Jesus parece não ouvir mas ele ouve e duas ou três vezes ele se vira ligeiramente, eles estão caminhando em fila única para se manter no lado esquerdo da estrada que é um pouco mais alto que o lado direito e portanto não tão enlameado para olhar para eles mas ele não diz nada a última vez foi o mais velho dos discípulos quem disse ó oh, pobre de mim com toda essa umidade que está secando em mim vou ser torturado pela dor eu sou velho já não tenho trinta anos e Mateus resmunga também. E eu? Eu não estava acostumado com isso. Quando chovia em Cafarnaum, e você sabe muito bem, Pedro, eu não saía. Coloquei empregados no banco de impostos e eles me traziam as pessoas que tinham que pagar. Organizei um serviço próprio para isso. Claro, quem se aventuraria a sair com o mau tempo? Hum, apenas um sujeito melancólico, mas ninguém mais. Mercados e marchas fazem-se com bom tempo. Fique quieto, porque ele vai te ouvir, diz João. Não, ele não nos ouvirá, ele está pensando, e quando pensa, nós praticamente não existimos, diz Tomé. E quando ele põe uma ideia na sua cabeça, não há razão alguma que o possa mover da sua determinação. Ele fará o que ele quiser. Ele não confia em ninguém além de si mesmo, e isso será sua ruína. Se ele ao menos me consultasse um pouco, estou ciente de tantas coisas. Diz Judas com a autossuficiência de um homem sagaz que é mais inteligente do que qualquer outro. O que você sabe? pergunta Pedro imediatamente, e ele ficou vermelho como uma beterraba. Você sabe tudo. Que amigos você tem? Você é talvez um grande homem em Israel? Vai embora, você é um pobre homem como eu e os outros. Um pouco mais bonito, mas a beleza da juventude é uma flor que dura um dia. Eu também era bonito. Uma risada calorosa de João limpa a atmosfera. Também os outros riem e brincam com as rugas de Pedro, com suas pernas que são bem separadas, como as pernas de todo marinheiro, com seus olhos arregalados, avermelhados pelos ventos do lago. Vocês podem rir, mas é assim. Em todo caso, não me interrompam. Diga-me, Judas, que amigos você tem? O que você sabe? Se você sabe o que quer que acreditemos que você sabe, você deve ter amigos entre os inimigos de Jesus. E quem tem amigos entre inimigos é traidor. Ei, garoto, tenha cuidado! Se sua beleza é importante para você, porque se é verdade que já não sou bonito, também é verdade que continuo forte, e não teria dificuldade em dar-te uma surra. Diz Pedro. Que maneira de falar, a linguagem do pescador rude, diz Judas, com o desprezo de um príncipe ofendido. Sim, Senhor, e tenho orgulho disso, um pescador, mas tão sincero quanto o meu lago, que, se vai fazer tempestade, não diz, Vou ficar tranquilo, mas se agita e põe tais nuvens como testemunhas na abóbada Celeste, que, se ninguém é tolo ou bêbado, percebe seu significado e age de acordo. Tu pareces te com esta lama que parece dura, mas olha, e com o súbito movimento do pé, salpica a lama até o queixo do Belo Escariotes. Pedro, seus modos são nojentos. As palavras do Mestre sobre a caridade têm um efeito encantador em você. O mesmo se aplica a você com relação às suas palavras sobre humildade e sinceridade. Vamos, desembucha! O que você sabe? É verdade que você sabe ou se dá ares para fazer as pessoas acreditarem que você tem amigos poderosos? Você é um pobre verme. Eu sei o que sei, e não vou dizer-te para começares uma rixa que tu, sendo galileu, gostarias. Eu repetiria que se o mestre fosse menos obstinado, seria muito melhor, e ele deveria ser menos violento. As pessoas cansam de ser ofendidas. Violento? Se ele fosse, ele deveria jogá-lo no rio, de uma vez. Ele deveria fazer você voar sobre aquelas árvores. Você lavaria assim a lama que suja seu perfil. Quem me dera que ajudasse a lavar-te o coração, que, se não me engano, está mais duro do que as minhas pernas enlameadas? Como Pedro, de fato, é peludo e baixo, suas pernas estão muito enlameadas. As pernas dele e de Mateus parecem feitas de barro até os joelhos. Querem parar com isso? Diz Mateus. João, que notou que Jesus diminuiu o passo, suspeita que ele pode ter ouvido, e, acelerando o passo, ultrapassa dois ou três companheiros chega a Jesus e caminhando ao lado dele chamam mestre muito suavemente como sempre e com um olhar amoroso olhando para ele que é mais baixo também porque está no meio da estrada além da pequena elevação do terreno por onde todos caminham ó oh, João você me alcançou diz Jesus sorrindo para ele João, estudando seu rosto com amor e ansiedade para saber se ele ouviu, responde: Sim, meu querido mestre. Você me quer? Eu sempre quero você. Eu gostaria de todos vocês com corações como o seu. Mas se você continuar andando onde está, ficará encharcado. Não importa, mestre, nada importa, desde que eu esteja perto de ti. Queres estar sempre comigo? Você não acha que sou imprudente e posso causar problemas para você também? Você não se sente ofendido porque não ouço os conselhos de vocês? Oh, mestre, então você ouviu? João fica consternado. Ouvi tudo, desde as primeiras palavras, mas não fique chateado com isso. Nenhum de vocês é perfeito. Eu sabia desde que escolhi vocês, e não espero que nenhum de vocês se torne perfeito rapidamente. Todos vocês terão que mudar de selvagens para domésticos por meio de dois enxertos. Quais, mestre? Um é sangue, o outro é fogo. Depois vocês serão os heróis do céu e converterão o mundo inteiro, começando por vocês mesmos. Sangue? Fogo? Sim, João, sangue? Meu? Não, Jesus. João o interrompe com um gemido profundo. Tenha calma, meu amigo. Não me interrompa. Seja o primeiro a ouvir esta verdade porque você merece. O sangue é meu, você já sabe. É por isso que eu vim, eu sou o Redentor. Pense nos profetas, eles não deixaram de lado nenhum pingo ao descrever minha missão. Serei o homem descrito por Isaías, e o sangue que derramarei vos fecundará. Mas não me limitarei a isso. Vocês são tão imperfeitos e fracos, tolos e tímidos. Que eu, sentado gloriosamente ao lado do Pai, enviarei a vocês o fogo, a força que procede de meu ser através da geração pelo Pai e que une o Pai e o Filho em um anel indissolúvel, fazendo três de um: o pensamento, o sangue, o amor. Quando o Espírito de Deus, ou melhor, o Espírito do Espírito de Deus, a perfeição das perfeições divinas, vier até vocês. Vocês não serão mais como vocês são, mas vocês serão novos, poderosos, santos. Mas para um de vocês, sangue e fogo não valerão nada, porque o sangue terá para ele o poder da condenação, e ele conhecerá para sempre outro fogo, no qual queimará, arrotando sangue e engolindo sangue, porque verá sangue onde quer que coloque seus olhos materiais ou espirituais, tendo traído. O sangue de um Deus. Oh, Mestre, quem é esse? Você saberá um dia. Por enquanto, esqueça. E, por causa da caridade, nem mesmo se esforce para investigá-lo. Investigação pressupõe suspeita. Não deves suspeitar dos teus irmãos, porque a suspeita já é falta de caridade. Ficarei satisfeito se me garantires. Que nem Tiago nem eu te trairemos. Oh, você não, nem Tiago. Tu és a minha consolação, meu bom João. E João põe-lhe o braço sobre os ombros, puxa-o para si, e caminham assim juntos. Eles ficam em silêncio por algum tempo. Os outros também estão quietos. Apenas o arrastar de seus pés na lama pode ser ouvido. Eles então ouvem outro barulho. É um ruído borbulhante. Eu diria. O ronco profundo de uma pessoa afetada pelo catarro. É um murmúrio monótono, interrompido de vez em quando por leves estrondos. Você pode ouvir isso, diz Jesus. O rio está perto, mas não chegaremos ao val antes da noite, logo vai escurecer. Vamos dormir numa cabana algures e vamos atravessar o rio amanhã. Eu gostaria de ter chegado antes, porque a enchente aumenta de hora em hora. Ouçam, os juncos nas margens estão quebrando sob a pressão da água inchada. Tanto tempo te mantiveram naquelas aldeias da Decápolis, dissemos aos doentes. Da próxima vez, mas. Quem está doente quer ser curado, João. E aquele que se compadece deles os cura imediatamente, João. Isso não importa. Atravessaremos do mesmo jeito. Quero fazer o outro lado antes de voltar a Jerusalém para o Pentecostes. Eles ficam em silêncio mais uma vez. Escurece muito rapidamente, como é normal em dias chuvosos. Torna-se cada vez mais difícil caminhar no crepúsculo, que se aprofunda, e também as árvores ao longo da estrada aumentam a escuridão com sua folhagem. Passemos para o outro lado da estrada. Estamos agora muito perto do val. Vamos procurar uma cabana. Eles atravessam e são seguidos pelos outros. Atravessam uma pequena vala lamacenta, com mais lama do que água, que corre gorgolejando em direção ao rio. Eles quase tateiam seu caminho entre as árvores em direção ao rio, cujo barulho está se tornando cada vez mais alto. Um primeiro raio de luar fura as nuvens penetra entre duas nuvens e desce fazendo brilhar a água lamacenta do Jordão, num ponto onde o rio é caudaloso e muito largo. Se minhas contas estiverem corretas, o rio tem cerca de 50, 60 metros de largura. Não sou muito conhecedora com relação a medições, mas acho que minha casa caberia naquele leito do rio nove ou dez vezes e tinha cerca de cinco metros e meio de largura. Já não é o belo e calmo azul do Jordão, cujas águas calmas e baixas deixam a descoberto a areia fina das margens, onde os matagais de recifes começam a crescer e sussurrar continuamente. A água agora submergiu tudo e os primeiros matagais de recifes foram dobrados e quebrados, e portanto não são visíveis, com exceção de uma folha estranha que ondula na superfície da água e parece estar acenando a Deus ou implorando ajuda. A água já chegou ao pé das primeiras grandes árvores. Não sei que árvores são. Elas são altas e folhosas, compactas como uma parede e escuras na noite escura. Alguns salgueiros mergulham o topo de sua folhagem murcha na água amarelada. Não é possível vadear aqui, diz Pedro. Aqui não, mas é possível lá. Veja, eles ainda estão vadeando, diz André. Na verdade, Dois quadrípedes atravessam cautelosamente o rio. A água chega até o estômago dos animais. Se eles podem passar, os barcos também podem. No entanto, é melhor atravessar de uma vez, mesmo que esteja escuro. As nuvens se dissiparam e é luar. Não percamos esta oportunidade. Procuremos um barco. E Pedro solta três vezes um longo lamento. Ei! Não há resposta. Vamos descer até o alval. Melquias e seus filhos devem estar lá. Esta é a sua melhor temporada. Ele nos levará para o outro lado. Eles andam o mais rápido que podem no pequeno caminho ao longo do rio que quase o dobra. Mas não é uma mulher? Diz Jesus olhando para as duas pessoas que já atravessaram o rio a cavalo e agora estão paradas no caminho. Uma mulher? Pedro e os outros não podem ver ou dizer se a pessoa com roupas escuras que apeou e agora está esperando é um homem ou uma mulher. Sim, é uma mulher. É Maria. Veja, agora que ela está sob o luar, você tem sorte de poder ver. Benditos sejam os vossos olhos. É Maria. O que ela estará querendo? E Jesus grita: Maria. Raboni, é você? Louvado seja Deus, por te ter encontrado! E Maria corre como uma gazela em direção a Jesus. Não sei como ela não tropeça na estrada irregular. Ela deixa cair seu manto pesado e agora está avançando com seu véu e manto leve apertado contra seu vestido escuro. Ao chegar a Jesus, ela se joga a seus pés sem se preocupar com a lama. Ela está ofegante, mas feliz. Ela repete: Glória a Deus que me fez encontrar-te. Por que, Maria? O que está acontecendo? Você não estava em Betânia? Estava em Betânia com a tua mãe e as mulheres, como nos disseste, mas vim ao teu encontro. Lázaro não pôde vir porque está a sofrer muito. Então vim com o um servo. Estás por aí sozinha, com um rapaz e com este tempo? Oh Raboni, você não vai me dizer que achas que eu estava com medo. Não tive medo de fazer tanto mal. Não tenho medo agora de fazer algo de bom. Então, por que você veio? Para dizer-te que não atravesses. Estão à tua espera do outro lado para te ferir. Descobri! Um dos Herodianos disse-me que uma vez, que uma vez me amou, se me disse por amor, ainda assim, ou por ódio, não sei. Sei que outro dia ele me viu pelo portão e me disse: Sua boba Maria, você está esperando o seu mestre? Você está fazendo a coisa certa, porque será a última vez, na verdade, assim que ele atravessar o rio e entrar na Judéia, ele será capturado. Olhe bem para ele e depois fuja, porque não é sábio ficar perto dele agora. Então você pode imaginar com que ansiedade. Eu perguntei, você sabe, eu conheço muitas pessoas, e mesmo que digam que estou louca ou possuída, eles ainda falam comigo. E descobri que é verdade. Então peguei dois cavalos e vim, sem dizer nada à vossa mãe, para não incomodá-la. Volta já, mestre. Se eles descobrirem que estás aqui, além do Jordão, eles virão para cá. Herodes também está procurando por ti, e você está muito perto de Macaeiros agora. Vá embora, pelo amor de Deus, Mestre. Não chores, Maria. Tenho medo, mestre. O quê? Você tem medo? Não, você teve a coragem de atravessar o rio na enchente à noite. Mas isso é um rio, ao passo que aqueles são homens e são teus inimigos, e te odeiam. Tenho medo do ódio deles por ti, porque te amo, mestre. Não tenha medo, eles não vão me pegar ainda, não é a minha hora. Mesmo que colocasse muitas formações de soldados ao longo de todas as estradas, eles não me capturariam. Não é a minha hora, mas farei como você deseja. Eu vou voltar. Judas resmunga algo entre os dentes, e Jesus responde: Sim, Judas, exatamente como você diz, mas apenas na primeira parte da sua frase. Estou ouvindo ela, claro que estou Mas não porque ela seja mulher, como você está insinuando Mas porque ela é a que mais progrediu no amor Maria, vá para casa enquanto pode Eu voltarei e atravessarei, onde puder E irei para a Galileia Venha com minha mãe e as outras mulheres para Caná Para a casa de Susana Eu vou te dizer lá o que há para ser feito Vá em paz e que você seja abençoada. Deus está com você. Jesus coloca a mão sobre a cabeça dela, abençoando-a. Maria pega nas mãos de Jesus, beija-as, levanta-se e depois volta. Jesus a ver ir embora, ele a vê pegar seu manto pesado e colocá-lo. Ela então alcança seu cavalo, monta nele e vai até o val e atravessa. E agora, vamos embora, ele diz. Queria deixar-vos descansar, mas não posso, pretendo a sua segurança, embora Judas pense o contrário. E acredite em mim: se vocês caíssem nas mãos de meus inimigos, isso faria mais mal à vossa saúde do que água e lama. Todos abaixam a cabeça ao entender a reprovação implícita dada em resposta à conversa anterior. Eles andam a noite toda em clima instável. Em chuvas intermitentes. Em uma madrugada sombria, eles se encontram perto de uma aldeia muito pobre, cujas casas lamacentas estão perto do rio. O rio é um pouco mais estreito do que no val. Alguns barcos foram encalhados até as casas para protegê-los da enchente. Pedro solta o seu grito: Ei! Um vigoroso homem idoso sai de um casebre. O que você quer? Barcos para atravessar. Impossível. A inundação é muito perigosa. A corrente. Ei, você, você está me dizendo? Sou um pescador da Galileia. O mar é uma coisa, mas isto é um rio. Não quero perder o meu barco. De qualquer forma, eu tenho apenas um e vocês são muitos. Seu mentiroso. Você está me dizendo que tem apenas um barco? Posso ficar cego se estou mentindo. Eu, cuidado que você pode realmente ficar cego. Este é o rabi da Galileia, que dá a visão aos cegos e que pode satisfazê-lo, tornando-o cego. Oh misericórdia, o rabino! Perdoe-me, Raboni. Sim, eu perdoo, mas você nunca deve contar mentiras. Deus ama as pessoas sinceras. Por que dizer que você tem apenas um barco, quando toda a aldeia pode te desmentir? Mentir e ser descoberto é uma humilhação muito severa para o homem. Você poderia me dar seus barcos? Todos eles, mestre. De quantos precisamos, Pedro? Em condições normais, dois seriam suficientes, mas com o rio cheio é mais difícil manobrar e precisamos de três. Leva-os, pescador. Mas como vou recuperá-los? Entre num deles, você não tem filhos? Tenho um filho, dois genros e alguns netos. Dois em cada barco são suficientes para trazê-los de volta. Vamos. O homem chama os outros e, com a ajuda de Pedro, André, Tiago e João, empurram os barcos para a água. A corrente é forte e ameaça arrastá-los para longe. As cordas que os prendem aos troncos das árvores mais próximos. Estão esticadas como arcos e rangem sobre o estresse. Pedro olha, ele olha para os barcos, para o rio e balança a cabeça. Despenteia os cabelos grisalhos com uma das mãos e lança um olhar inquisitivo para Jesus. Tens medo? Pedro, bem, quase. Não tenham medo, tenham fé. E você também, homem. Aquele que carrega Deus e seus mensageiros não deve ter medo. Vamos entrar nos barcos. Vou entrar primeiro. O dono dos barcos faz um gesto de resignação. Ele deve estar pensando que chegou a última hora de seus parentes ou a dele. Ele deve pelo menos ter medo de perder seus barcos ou parar não se sabe onde. Jesus já está no barco. Ele está de pé, na proa. Todos os outros embarcam, uns no mesmo barco. Outros nos outros dois. Apenas um velho permanece no aterro, talvez um criado, vigiando as cordas. Estamos todos a bordo? Sim, estamos. Os remos estão prontos? Estão. Solte, você na margem. O velho desenrola as cordas do pino de madeira que as prendia em um tronco de árvore. Assim que os barcos estão livres, eles inclinam por um momento para o sul. Em direção ao centro da corrente. Mas o poder do milagre brilha no rosto de Jesus. O que ele diz ao rio eu não sei. Eu sei que a corrente quase para. O Jordão flui lentamente, como quando não está cheio. Os barcos cortam a água sem qualquer dificuldade. Aliás, são tão velozes que o dono fica maravilhado. Eles estão agora do outro lado, eles desembarcam com facilidade e a correnteza não ameaça arrastar os barcos para longe, mesmo quando os remos estão parados. Mestre, vejo que és realmente poderoso, diz o dono dos barcos. Abençoe o seu servo e lembre-se de mim, um pecador. Por que poderoso? Ei, isso foi fácil? Você parou a corrente do Jordão em enchente. Josué já tinha feito aquele milagre, e foi ainda maior, porque a água do rio desapareceu para deixar passar a arca. E tu, homem, carregaste a verdadeira arca de Deus, diz de Judas com autossuficiência. Deus Altíssimo, sim, eu acredito nisso. Você é o verdadeiro Messias, o Filho do Deus Altíssimo. Oh, contarei às cidades e aldeias ao longo do rio o que fizeste e o que vi. Volte, mestre. Há muitos doentes na minha pobre aldeia. Venha curá-los. Eu irei. Enquanto isso, pregue em meu nome fé e santidade para ser aceitável a Deus. Adeus, homem. Vá em paz. E não tenha medo do seu retorno. Eu não estou com medo. Se eu tivesse medo, pediria que tivesse misericórdia da minha vida. Mas eu acredito em ti e na sua bondade e vou embora sem pedir nada adeus ele entra em seu barco ele se levanta e parte ele está seguro de si e logo chega à outra margem jesus que ficou parado até vê-lo na outra margem faz um gesto de bênção ele então se retira em direção à estrada o rio recomeça a correr em turbilhão e tudo acaba assim Inscreva-se no canal, ative as notificações, dê o seu like, comente e compartilhe.